Salve, Chapa Drive no ar. Hoje tem mais um. Tô uma semana de cama. Mano, não aguento mais ficar em casa. Não aguentava mais ficar em casa. E graças a Deus os caras me tiraram de casa hoje. Não sei se vou conseguir andar, mas vou gravar, vou entrevistar os caras. Evandro Martins, gringo, e Harry Jamal, outro gringo. Gringo, porém, nascido no Brasa. Um é um monstro que anda pra caramba e outro é uma lenda viva que tem muita história pra contar. Os caras andam juntos e vai ser da hora fazer essa sessão com eles. Quero ver os malucos quebrando. Como é que ele lança? Salve! Yo! E aí, português ou inglês hoje? Half and half. Caralho, I can express myself. Certo? Primeiro certo, ou não? Chapa, de boa, da hora, hein, mano. Deixa eu ver aqui o presente. O Harry já trouxe um presente pra mim. Yes. Vamos ver. Chapa Drive, Black Media. Peace, love and respect. Always skateboarding saved my life. Knife, hein, mano. Aí, ó. Obrigado, Harry. Você é monstro. Carinha. Será que dá pra ver na câmera? And then I'll do your... O nome da sua filha, da sua família, vocês precisam. Respeito. Obrigado. Respeito total. Pai de família, skatista profissional. Tamo aí na ativa. E continua fazendo o que ele ama. Sempre, né, mano? Sim. O Jay Adams falou. You didn't stop skateboarding because you got old. You got old because you stopped skateboarding. So true. Você não parou de andar de skate porque você ficou velho. Você ficou velho porque você parou de andar de skate. É pesado, e é verdade, né, mano? É. Pura realidade. E se você matar aquela criança dentro do seu coração que gosta de andar de skate, você vira velho, chato. Velho, e fica velho babão. E fica até a little kid inside your heart who loves skateboarding. You become old and bitter. É. Como se chama? Velho e... Amado. Deixa eu perguntar pra você, quanto tempo você anda de skate, Harry? A primeira vez que eu botei o pé no skate foi em 1976, Ubatuba. Caramba! Hey! Olha o Jean! Jean is on a mission! Ele tá na missão! Quero que você conte tipo, um pouquinho assim da sua história. Como que... Por que você saiu do Brasil, foi morar em Nova York? Que ano que foi isso? Tipo, como que aconteceu isso daí na tua vida, assim? My father, meu pai, me levou para os Estados Unidos para ter uma melhor vida, educação, high education, school. Educação, maior educação mesmo. E eu queria ir para a Califórnia andar de skate. E quando eu cheguei em Nova York, it was winter, estava frio. Aí eu vazei e fui para a Califórnia. E deu certo, mas eu trabalhei pra aí você ele. Chegou não, em ele Nova falou, York. Eu pago se você for pra escola, mas pra andar de skate você vai ter que trabalhar. Eu não vou apoiar o seu. Helena, I work, eu trabalhei e comprei a passagem, fui no aeroporto e deu certo. Foi pra Los Angeles daí? Não, eu fui pra San Diego. San Diego. And then I stayed there. Then I came back to New York. Quanto tempo você ficou? In I was the I lived in 7 years. 7 years. So 25 years in New York, 25 in New York, 7 in San Diego. And deixa eu explicar um pouquinho melhor. Eu tava morando em Ubatuba com a minha mãe. Certo. E tava surfando. Aí eu cheguei numa loja. Você já andava de skate? Não, não. Tava surfando. Aí eu certo. Cheguei. Eu aprendi a surfar antes de nadar. Eu conseguia surfar e tava nadando de cachorrinho. Mas já conseguia subir na prancha e cortar de lado essas coisas. E os caras que eu me inspirei, que tinham estilo. Os caras davam uns já, quando a onda fechava, eles mandavam assim a batida, aí tinha uns que mandavam uns layback. Isso foi em 77, 78, eu já vi os caras quebrando. Mas em 76 eu fui no skate shop, eu vi o Jay Adams na cover of Skateboarder Magazine. Aí eu falei, nossa, ele tava segurando no bico e the tail, and he was flying.
Aí eu falei, ó, eu pensei, uau, eu quero aprender isso, eu quero voar. Aí ele é falando, não, skateboarding, eu me apaixonei, aquela foto ficou gravada, assim. Aí eu peguei um skate, minha mãe ajudou, eu vendi a prancha, peguei um skate, botei o pé. E até hoje eu não consigo parar de andar de skate, 40 anos depois, 42 anos depois. Tô andando de skate, botei o pé no skate. Quantos anos você tem? 52, eu fiz 52 há um mês. Que massa, mano, que animal. E quanto tempo que você voltou já de Nova York e tá morando aqui no Brasil? 2 anos e 6 meses. E quando que você chegou aqui no Brasil, qual que foi, tipo... Aos meses da... Tipo, qual que foi a sua impressão, assim? Tudo mudou, pista de skate, skate park, public skate parks, Jockey, Bom Retiro, all that. Uh-huh. You know, we had a wave park. Sim. Aí fechou. Sim. Then Wave Cat, São Bernardo, aí fechou. And then Guará. And then Guará saved us a little bit. And, I meant to say that o skate no Brasil foi 100 vezes mais. Quando eu saí do Brasil, o skate era uma coisa assim muito underground, muito maloqueiro, muito... Não ainda tinha... Bom, não dava nem pra comprar as peças. Uhum. Tinha Tolai, Bandeirantes, essas marcas aqui. Fazendo uma história longa, bem curta. Quando eu voltei, o skate já leva o profissional. Eu vi vocês, a tribo, tudo. Eu falei, uau! Que bom, porque eles falam que o Brasil tá atrasado, mas o Christian Rossell falou que o brasileiro, Brazilians got more passion for skateboarding than in California. Como que o brasileiro tem mais paixão por skate que os caras da Califórnia, que da onde que nasceu o skate? Sim. E se o Christian Rossell falou, it's a fact. Okay. Gosto muito do Brasil, gosto muito do skate aqui e... Tenho uma família como vocês que me abraçaram muito bem, porque minha mãe morreu, uhum. Meu pai já tá no fim da picada e eu tenho um irmão que eu não falo com ele, então queria agradecer muito vocês por ser minha família. Que isso. Tô muito emocionado de estar aqui com vocês hoje vivo. Pô, falando é um prazer, do skate. Mano. É um prazer respeito ter muito você aqui. Tipo, o gringo também é como um irmão história, pra mim, né, eu nunca mano? Tive. Inspiração, e... tá? E como que, tipo, em Nova York, assim, como que aconteceu que você, tipo, você é envolvida em, você é foi envolvido em muitas cenas, né? Tipo, da música, da arte, da rua, do skate, conhece muita gente, já teve, sei lá, já ouvi falar que você participou do clipe da Lauryn Hill, um monte de coisa que eu já ouvi. Como que aconteceu tudo isso? Tipo, como eu, que foi, assim? Eu tive sorte porque em New York... O pessoal, por exemplo, Beastie Boys, aqueles caras que eram já, entende, grande, eles não sabiam andar de skate, eles sabiam puxar daqui pra lá. E eu já tava dando os ollies, aí os caras, uau, dá um ollie, dá um ollie. And they accept me, because I was a skateboarder. Sim. Então, se não fosse o skate... Mas não tinha nem... muito uma cena de skate. Não, eu era o único que sabia... Entendi, andar. E aí quando o Rossell chegou em Nova York, fechou. Aí o bagulho explodiu mesmo. Queria agradecer muito o Christian Rossell. E aí eu voltei pra Califórnia, 87. Rossell, Santa Cruz, campeonato, Ray Barbie, Scott Oster. E o skate de rua cresceu e eu adaptei com a rua. Mas o skate sempre veio da rua. E voltou pra rua. Mas engraçado como... que o skate tem um ciclo, como o No Comply, lembra? Sim. O No Comply, mas hoje como, voltou. Como você, tipo... Como que aconteceu esse envolvimento? I was in the right place, at the right time, with the right people. Uh-huh. Mas então conta uma história aí, como engraçada pra gente, tipo, de alguma dessas coisas aí. Tem quem viveu que tem que falar mesmo. Eu tava na frente da Supreme uma vez, e uma mulher chegou lá na frente e falou assim, ó, posso tirar sua foto, Polaroid? Eu falei assim, pra quê? Eu falei, você vai me pagar? Ela falou, eu vou fazer um comercial pra Sony, eu tô buscando skatista. Aí eu falei, uau, fechou. But then I told her, eu falei pra ela, e esse comercial? Ela falou assim, não, tudo bem, você já é o cara que a gente quer usar, eu só vou pegar a foto e mostrar pra esse cara. Eu falei, uau, é assim, fácil? E em Nova York é assim. Uhum. Uma
Mas, I guess, eu acho que foi no tempo certo, com a pessoa certa e estando no lugar certo, the right place, in the right time, with the right people. Sim. E qual que é o seu envolvimento com a Supreme? Ah, era um skate shop que o James Jebbia fez, e ele trabalhava pro Sean Stussy, e eu já tinha roupa do Sean Stussy que ele dava pra mim. Eu respeitava muito o Sean Stussy, que ele tinha uma cultura assim de hip hop, reggae, roots, and skateboarding, surfing. He comes from San Clemente. Então, fazendo essa história rápido, o James trabalhou pra Stussy e falou: I want to open a skate shop, eu quero abrir uma loja de skate. O que você pensa? Eu falei: vamos, faz. And then he opened a skate shop. Aí o Sean Stussy costurava as camisas, as etiquetas, cortava na mão, tudo coisa assim de loja de skate no começo. Todo mundo começa com uma camisa. Sim. Aí o Sean Stussy falou: James, eu faço a roupa pra você da Stussy e põe o tag da Supreme. Aí virou. So Stussy is the main. É como você ajudou o Gabriel Fortunato. A mesma Stussy que é até hoje. Que tem até hoje. É a Stussy, a raiz da Supreme. Mas num level assim de fashion, de moda, tem muitas coisas que a Supreme faz, por exemplo, like Louis Vuitton, essas coisas. Ninguém vai, eu não vou usar, você não vai usar, o gringo não vai usar. Sim. Mas o Neymar, o Justin Bieber, o Lil Wayne, sim, esses caras compram, entende? Então tem um mercado pra isso. Sim. It's, there's a marketing for that. But Supreme is a skate shop and they help skateboarders. I wanna say that right off the top. Giovanni Estevez and Buki and those guys are all skateboarders. Sim. And Todd Jordan, team manager, skateboarder. Uh-huh. And there's a lot of hype, but those kids are good. Como se diz? Tem bastante hype. Como se diz hype? Hype é mundial, hype. É. Rose, Lilla, Cater, tem. Os moleques estão tudo quebrando, você conhece. Sim, sim. Mas eu tô lá desde de 95. E os caras te dão suporte até hoje. Não, e graças a Deus eles ajudaram também muito. Quando eu fiz o Trust Fund pra minha filha, Sofia, I love you, Baby Juju, me ajudaram. Uh-huh. Que eu não consigo organizar minhas coisas muito bem. Uh-huh. E muito obrigado, agradeço muito o skateboarding. Mas se não fosse o skateboarding, não ia ter Supreme. Os caras falam, se não fosse o Harry, não ia ter New York, não ia ter Supreme. But the truth is, a verdade é que se não fosse o skateboarding, eu não ia estar aqui hoje. Uh-huh. Ou tá falando da Supreme. Ninguém ou... de nós. Então, thank you skateboarding. O que right? Você tá fazendo, será, Harry? Não, você skate. Talvez ir pra faculdade, virar um doutor, um advogado, entende? Uh-huh. Mas eu não fui, e eu não regret, como se diz? Arrependo. Eu não me arrependo. Eu sou 100% skatista e essa é a minha vida. É tudo que eu fiz, é tudo que eu vou fazer. E eu adoro. I love it. Nice. Ô gringo, você também tem uma história parecida, né? Tipo, você também viveu uma cultura americana, né? Viveu um tempo lá nos Estados Unidos. Sim. Tipo, conta aí como que você foi pra lá, com que idade, quanto tempo você ficou. Eu sei também que você é muito amigo do Jamie Foy. Sim, como é que, tipo, como é que foi? Cresceu com o Jamie Foy. É, então, Apple, né? Tipo, quando eu nasci no Brasil, né? Uhum. Lá em Curitiba, e fez tipo a mesma história que o Harry, mais ou menos. Meus pais queriam ir pra lá. Pra tipo, mano, eu ter uma vida melhor, a gente ter uma vida melhor. Meu pai, tipo, conseguiu arrumar um trampo lá. Uhum. E eu fui pra lá com 3 anos, fiquei até meus 15 anos de idade, mano. Tipo, dos 3 aos 15? Ah, então você foi criado nos Estados Unidos. Fui alfabetizado, criado e tudo. Uhum. E é muito louco, porque eu comecei a andar de skate por causa do meu pai. Meu pai já andava de skate. Que da hora. Então, tipo, quando foi ver, tipo, eu jogava bola, lá na gringa eu era bom pra caralho, que os caras é muito ruim, mano. Uhum. Aí eu comecei a andar de skate com meu pai, conheci o Jamie, que era do mesmo colégio que eu, lá na Flórida, o Pedro Delfino, sabe? Sim. Tipo, vários malucos que hoje são, tipo, monstro. Maior referência no skate, assim. Uhum. Aí aconteceu umas fitas lá da crise e tal, que meu pai trabalhava com construção e a gente infelizmente teve que optar a voltar. Uhum. E mano, foi um bagulho cabreiro pra mim, um choque de cultura assim,
pesado, mas mano, foi aí que eu comecei a andar de skate de verdade, assim, sabe? Tipo, uhum. Eu já andava de skate pra caralho, mas era pistinha com os amigos, depois do colégio, tipo, com o Jamie, tá ligado? Uhum. Eu vivia a semana inteira com o cara, a gente ia pra pista todo dia depois do colégio e final de semana ia pra rua, assim, às vezes, downtown, quando nossos pais começaram a deixar a gente ir, né, mano? Que era meio osso. Aham. Uhum. Mano, aí, tipo, voltei pro Brasa, foi aqui que eu comecei, tipo, dar as tricks mesmo, me jogar e querer ficar nesse mundo de patrocínio, campeonato, sim, sabe? Tipo, fazer o corre. Isso, quando skate, você voltou, tipo, que ano que foi? 2007. Você já tinha 15 anos. Sim, eu tava fazendo 15 anos, tipo, cheguei no Brasa e fiz 15 anos. Aham, uhum. Aí você já voltou pra Curitiba. Nossa, voltei pra Curitiba. Já se envolveu com os moleques lá, real, Colombo, na forte. Colombo, aí tipo, não falava nem português, mano. Um anjo do céu, que é tipo, um dos meus melhores amigos hoje, é o Yuri, que tipo, morava do lado da casa da minha tia, que a gente uh-huh. começou a ficar quando a gente voltou. Morava tipo, no bairro da minha tia, muito perto ali de casa. Uh-huh. Aí tipo, eu nem falava português. Aí meu tio conhecia o Yuri, porque o Yuri já tava, tipo, no jornal da cidade lá, pá. E ele falou, jornal, fala com esse moleque, fala com esse moleque. Aí fui na drop, vi ele lá, a gente conversou lá, moleque quebrando já, hardboard de back descendo os canos, desse tamanho. Eu lembro. Aí, mano, a gente começou a conversar, e ele falou, cola lá na saída do meu colégio, que eu estudava em casa, porque eu nem falava português, tava aprendendo a falar português ainda. Uh-huh. Aí... colei na saída do colégio dele, aí começou a virar rotina, assim, tipo, mano, ficava todo dia andando com o Yuri, com o Yuri, com o Yuri. Você cresceu na Flórida, né? Na Flórida. Jamie Foyce from Florida. Eu fui direto pra Fort Lauderdale. Uh-huh. E fiquei lá, tipo, a maioria do tempo, só os últimos 3 anos que eu morei em Miami. Show, essa daí é linda, hein? Damn! Earl Hunter, we love you. Mostra aí na câmera. Esse é o OG, hein, mano? Yes, baby. Rapping you in Brazil. Love you, miss you, kid. Eu lembro das primeiras vezes que eu vi você andando assim lá em Curitiba, que eu lembro que você já tinha muita base de transição, sim. Oh, wow, you guys know each other since Curitiba. Mano, eu conheci ele num Tampa que ele foi correr muito tempo atrás, velho. Nossa, meu pai foi ver, foi assistir, eu morava na Flórida. Guys got history, muito tempo. Tem história. Nossa. E tipo, eu lembro que esse dia o Rosário me deixou o skate dele. Puta que pariu. Eu tava com o cotovelo quebrado. Puta, não lembro. Que eu tinha zoado o cotovelo, mano. Mas, mano, esse daí foi um bagulho marcante pra mim também. Que naipe. E aquela época era tipo, era transição, sabe? Uh-huh. Tipo, andava em transição, comecei a andar em mini ramp. Aí depois que eu fui pro street. Caramba. Aí maioria... Nossa, mano. Coitado. Ele vai ter que ficar ali até o bombeiro chegar. Ah, tá suave, eles estão de boa até. Parece. A pessoa tá deitada no chão, mexendo no celular. Oh, meu celular. Hey, nossa, in the United States, when you get into an accident, it's on, fica no chão, like, stay on the floor. Vamos pegar uma aguinha ou não? Vamos. Não tem lá na... Anabol tem. É que eu tô morrendo de sede. Não, também. Vamos aí direto e reto. Então, agora lá é layback, né? Agora é layback, né? Ah. Tá meio que reformando ainda, né? Ah. Os caras entraram nessa parceria e viram layback. Que é, gringo? Você meio que trampa lá, dá aula? Como que funciona? Então, quebrei o joelho, mano. Benção a Deus, obrigado, Daniel, Bullhouse, Bolovo. Aí comecei a trampar, né, mano? Porque eu me mudei pra São Paulo e já quebrei o joelho, tava sozinho. Caramba. Com os meus pais, então, tipo... Minha namorada me ajudou também pra caralho, tipo, no hospital, não tinha ninguém pra ficar comigo, tá ligado? Foi feio, viu? Eu vi o joelho dele, eu virei, comecei a rezar. Eu comecei a trabalhar, mano, porque eu precisava pagar aluguel, trabalhei na lojinha, sim, da Bolovo, uhum. Aí vi que não era pra mim, mano, sim, porque não era. E aí o Daniel me deu essa vaga de social media, né? Sempre curti fazer fotos. O skateboarding gosta tanto do gringo, they love him, that, like, even Foguinho falou, isso é muito importante. Tem outras coisas pra fazer fora do skate quando você tá machucado. Sim, com certeza. E tem muito skate, você fala, ah, agora eu não presto pra nada. Não, tem muitas coisas, você sabe disso. Sim, com certeza. Entende? Você não sabe o valor que você tem no skate. É legal porque eu acho que o respeito que a gente conquista, né? Nossa, abre as portas pra outras coisas. Eu não tô falando técnico, like juiz, não sei, like, muito, like, a sua presença no skate
é tão pesada a chapa, por exemplo, quando você chega ali, os moleques vão querer mandar, vão andar melhor só porque você tá ali olhando. É. Olha que doideira que a gente esquece. É. Inspira, né? Os molequinhos. Motiva. Então a gente inspira muita gente, é referência. Quem que da sua época, Harry, tipo assim... Da sua época que eu falo assim, você viveu várias épocas, o Burquê, né? Da... o Salada, sim, o Jorge Cuji. Anteontem eu colei no Bom Retiro, tava o Burquê, o Salada e o Kim fazendo uma sessão. E esses são os caras de 1981, uh-huh. 82, da década de 80. Que eu andei com eles muito aqueles dois anos. A gente virou uma turminha aqui isso na Paulista. Isso antes de você ir para os Estados, Estados Unidos. E na verdade eu encontrei o Burquê em Los Angeles, num campeonato de skate. Eu já tava... roçou e lá em cima do carro jogando um adesivo, aí o Burquê colou, ele já tava no Alva, aí eu falei, nossa, ele tava andando pro Tony Alva, ele morava em Venice, aí eu dei um abraço assim, nossa, o único brasileiro que eu vi ali mesmo que me conhecia, eu quase chorei, o Burquê é um cara que eu conheço desde 1979, amo ele muito, o pai dele cuidou de mim, o irmão dele, é uma família, como você. Sim, e o... E quem, não, mas quem foi os caras assim que tipo mais, ah, o que me inspiraram no Brasil assim? Não, não, Jun Hashimoto, é, no Brasil também. Formiga, sim. Rogerinho do Ipiranga, Lombriga, todo mundo tinha uns apelidos, entende? Como aqui no Brasil os caras falam que skatista não perdoa do apelido Massarico, Limpa Trilho. There's a guy named Lombriga, was great, Jofa. Uma vez a gente tomou o Limpa Trilho lá em Barcelona, mano. Olha o apelido. Ele. Carneiro, urina, piolho. Eu nunca chamei o Newton Neves de urina, you know? I respect people, man, you know? Mas esse skatista dá uns apelidos pesados. Gringo's not bad, you know? OG's not bad, but... Bom, anyways, don't show that. O porquê... Apareceu. You're live, nigga. You're live, nigga. You can't cut this. Não dá pra cortar. É a realidade anca puro. O Jun Hashimoto foi um cara que eu ficava olhando, assim, andando na Wavecat. Ele ia lá em cima, dava uns frontside, era como Tony Alva. O Jun Hashimoto. O Jun, uh-huh. Tem dois Jun no Brasil. Tem o Matsui e o Hashimoto. O Hashimoto é do skate. Sim. O Matsui é mais da arte. E até hoje eu vejo ele, eu ponho o dedo e falo, meu ídolo, my idol, you know? A gente nunca esquece. Sim. Isso é uma coisa boa do skate. E lá do, de fora, assim, dos Estados Unidos ali, quem que foi o pesado, cara? Christian Rossoi, you know? E na rua foi mais o Mark Gonzalez e o Naras. Porque eu fui lá e andei com o Naras e o Mark Gonzalez. Uh-huh. Aí o meu skate, quando eu voltei pra Nova York, já era dando os olhos em cima da mesa de xadrez. Uh-huh. Assim que o bagulho evolui lá. Uh-huh. It's like playing ball with the Pelé. Uh-huh. You know. Um dia pro outro o cara já ficava... É, mas na verdade o Jay Adams foi o primeiro que eu vi numa... Porque na minha época, there was no social media, não. Sim. Tinha... O VHS chegou e antes era revista com sequência. E se não tinha sequência, não dava pra ver como que o cara voltava. Sim. Então, ver um cara andar ali como o Jun... Eu ficava... O era diferente, né? É, e tem que... Você pensa que essa molecada não fica ali vendo você ali nos slides, no lugar tudo. Os moleques ficam estudando. Sim. O skate é muito, entende? HADD. E que você, tipo assim, você que é um cara que viveu várias épocas, assim, várias fases do skate e tal, foi envolvido com muita coisa. Tipo, o que, que você deixaria de mensagem, assim, pra galera que tá começando, assim, sei lá. Alguma coisa que você... tenha no seu coração, assim, que você queira falar. Não se preocupe muito, não se preocupe muito com essas coisas de patrocínio, de sponsor-me. Quando você amar o skate mesmo e pegar aquele skate e ir lá diariamente, entende? A sua dedicação vai pagar. Sim. Então tudo que você faz na vida volta pra você, porque você investiu. É comum, você estuda pra virar um médico. Sim. 7 anos depois, tá? Às vezes não demora 7 anos. Hoje em dia, o molecada vê o Rossoi e falou que o filho dele vê assim e vai aprender a manobra. Olhando só no vendo. Celular. Yeah. Então o que, que eu ia falar, o mais importante disso é que if you're not happy with skateboarding today, you either hating or you're not in the mix. I'm very happy. Eu tô muito contente. Uh-huh. Se você não gosta de skate hoje, se você tá falando merda, é porque você não tá envolvido ou você tá odiando nessa geração. Eu amo skate. Sim. Eu agradeço muito, entende? Salvou minha vida. It saved my life. Sim.
And I'm so happy that I'm here today. I'm grateful. Eu tenho muita gratidão. Entende? Nossa. E o que, que eu ia falar? Não se importa muito com essas coisas aqui, Jogos Olímpicos e Underground e Thrasher. Anda de skate pra você mesmo. Se você amar, você vê que você deixar o skate na parede, depois de uma semana, ele começa a te chamar o seu nome. Você, deixa eu pegar o skate. Você tem que. Isso assim. Que é. Isso que não dá pra comprar. Sim. Entende? Isso que não dá pra botar numa caixa. É verdade. E queria agradecer muito você, porque você é um skatista verdadeiro. Que eu isso, sempre te obrigado. Respeitei. Obrigado. E. Põe o gringo, porque eu tô falando muito inglês e português. Não, mas é isso aí. Você fala mas seu é jeito, natural, Harry. That's all that matters. I love skateboarding, man. É isso que importa, mano. And we love each other because we're skateboarders. You know? Claro. Não tem essa coisa de jogo de futebol. É diferente. E coisa de certo. Os caras são muito... Você, ó. Olha o que o Christian Fletcher falou. Você chega num half pipe, num pico de skate, e todo mundo... Yow! Você rema num pico pra surfar, os caras olham pra você assim como, quem é esse cara? Não é a mesma vibe. Não é. Não é a mesma vibe. Só tem 3-4 ondas na sequência. É bem isso mesmo, mano. Então, vamos usar isso que a gente tem essa irmandade, entende? Ajudar um outro. Claro. Uma conexão, né? O surf você tem que competir por uma onda. Todo mundo surfa uma coisa só, o skate é aberto. O skate tá ali pra todo mundo, né? É, se abraça. Eu acho que o skate aceita também todo mundo, né, mano? Tipo, as diferenças. Mas o cara anda tão bem, mas cola ali. É sangue bom, respeita. O cara vai colando, vai virando do rolê, tá ligado? Exatamente. Os caras nem anda tão bem, mas ele tá no rolê sempre. Exato. E a galera vai respeitar. É como o Little Wayne. O Little Wayne ele ama o skate. Ele adora, skate. Ele tem paixão pelo skate. O Justin Bieber, too. Eles queriam ser você, o Chapa, o Gringo, o Harry, o Digimonde. Uh-huh. Eles, they're rappers. Mas eles amam o skate. Pô, o cara tá tentando, deixa o cara tentar, claro, entende? Lógico. Like some people say, tem gente que fala, boa sorte se você quiser entrar no mundo do skate. A gente vai ter que abrir essa porta pro mundo entender Sim. a doideira do skate também, entende? Sim. Não é nosso, é coisa nossa, não. You know, everybody, todo mundo tem uma chance de, entende? Como se diz, tem o direito de botar o pé no skate e ver se é pra ele ou não. Gringo, deixa eu te falar uma parada, tipo, qual que é a diferença que você vê, assim, do cenário americano, tipo, da estrutura que tem lá fora, da estrutura que tem aqui, e tipo, sei lá, assim, você acha que se você tivesse morando lá, tá ligado, você ia ter deslanchado igual o Jamie Foxx deslanchou, não que você Essa não tenha é uma deslanchado, pergunta mas assim, não, tipo, você acha que a indústria em si, dá uma estrutura melhor pro cara chegar, tipo, virar profissional 10 e vezes tal, melhor. Do que aqui no Brasil. Qual que é a dificuldade de viver Vamos a realidade pegar que a gente vive aqui? Então, mano, quando eu morava lá eu não tinha essa... Noção. Essa noção muito, assim, quando eu voltei pra cá que eu comecei a ter noção dessas coisas. E a noção que eu, tipo, a noção que eu peguei aqui do Brasil é que era muito difícil, mano. Uhum. É muito difícil, que infelizmente nosso país não ajuda a gente, tá ligado? Sim. Tipo, economy, não tem estrutura pra nada. Lá parece que, é o que eu acho, mas tipo, lá parece que os caras estão bem porque eles têm uma qualidade de vida por conta de onde Sim. eles moram, sabe? Uhum. Mas eu vejo vários amigos meus, tipo, os caras têm patrão, mas não recebem dinheiro. Sim. Recebe várias peças, Passa sabe? Muito uma ilusão também, né? Pra gente então. Que... Alright, it's because the industry is over there, you know? Você tá como... envolvido, mas você, tipo, não vai ser rico. Tem Sim. gente que acha que é rico no skate, Sim. mas tipo... Você tá envolvido, já tá bom, mano. Você não precisa tá rico. Você tá, tipo, andando de skate, tá com seus amigos, tá filmando, tá fazendo foto. Verdade. Tá produzindo, trabalhando. Tá ligado? Tá, tipo, vivendo o que Entendo. Você ama. Então, essa estrutura de dinheiro e tal, tipo, a galera não se importa muito, sabe? Sim. É o que eu vejo. Sim. Tipo, pô, os moleques é mal humilde, os moleques ganham dinheiro, mas, tipo, eles não pensam em gastar ou mudar a vida deles. Right. Tipo, they're kids, they're young, eles são jovens. Mas tem o Best uma Trick outra ganha. Cultura também. Mas quando você ganha cultura, o Best Trick velho. Lá e ganha o Best Trick aqui, tem uma diferença no dinheiro também, tipo, ou não? Tipo, a premiação, os campeonatos têm outra então estrutura. É economia, isso é economia, não verdade, é a culpa tipo... da indústria do skate no Brasil. Sim. Vamos mostrar os dois lados. O Rossan falar assim, porque os skatistas que brasileiros são tão bons. Dentro? Vai. Em campeonato. Frente, para, você pode ter o aberto, vai, pode para parar dentro. Na frente do... Põe dentro. Uh-huh. Falou, why the Brazilian skateboarders are so good at contest? Uh-huh. Why?
Because when you get to the contest, if you don't win, you're gonna come home and passar perrengue. Então você tem que ganhar. Pode falar aqui na frente. É, e é uma oportunidade. Não, né? É uma que... razão. Eu gosto dessa razão. Eu vejo que, tipo assim, os brasileiros. Felipe Gustavo. Não, todos. Tampa. Todos. Qualquer brasileiro, Pedro, que vai pra fora. Monstro. Eles monstro, vão com a intenção de realmente fazer a vida. Então é diferente. Tipo, eles têm essa gana. A gente, né? Tem essa gana de fazer acontecer. Eu vou pegar. Pô, porque Brasil, brasileiro. Corre atrás, sofre pra ter os bagulhos, mano. A gente vive num mundo muito difícil. I think the struggle, mano. Como que você fala o struggle? O perrengue. Struggle é tipo perrengue. The struggle makes you stronger. If you don't struggle, everything's given it to you. O cara que chega ali e compra do Louis Vuitton, isso, o tênis, e chega ali na pista, entende? Tudo pago. Não tô falando que o cara que vem da favela, que tá descalço e pega o pé no skate e vai curtir mais, mas na verdade. Quando tudo vem pra você assim fácil, você não dá valor. Quando você tem que ir lá e batalhar, e eu vou pegar rodinha e tudo, entende? Você dá mais valor. Aí quando você chega patrocinado, aí você. Tam! Ah, é isso. Entendeu? É bom sair do nada. Às vezes não, é bom. Faz o barulhinho do grindão. É, vaca! Vamos pegar água, vamos andar de skate. Vamos andar de skate. É, vamos andar de skate. Abre aqui. Não foi? Eu tirei uma foto com você na casa do Murilo, eu adoro. Eu tô do seu lado abraçando você com uma camisa xadrez. Você tá com a camisa xadrez? Ah, é? E aí? Tem alguém aí? Vai gravar. Tá aberto. Alô! Aqui é o Chapa House. Aquele alongamento básico. Fica bem preso, tipo, então, tem que ser um TED. Alongamento básico. E acertar e sair andando. Mas aí a criança vai aprender Wizard. Inglês também, de, assim, de gíria, de que você usa no dia a dia, no cotidiano, não aquela coisa que você, hi, how are you? My name is Evandro Martins, where are you from? It's like, yo, what's up? I'm from Brazil, I'm a skater. Yeah, what's up, Chapa? You know, it's like, it's different. Eles têm que aprender o que a gente. Eles têm que aprender o que a gente teve que viver quando a gente chegou lá. Não o que eles estão falando no livro. Aí se você chegar numa academia, assim, numa universidade, você vai ter que chegar lá e falar, excuse me, I'm here to see Dr. Lucas Chaparral. Could you please tell him that Harry Dumont is here waiting? Thank you very much. Aí é diferente. Mas o mundo do skate não é assim. Na rua, como é que é? Huh? Yo, what's up, nigga? What up? Hey, dude, what's happening? You know? E aí, como tá? É como eles falam mano e falam, entende? Guri, I don't know. Moleque. É diferente. Yo, what's up? Where you from? I say, I'm from Brazil. Oh, Brazil, samba, carnaval, Pelé. Then they love you.
You say from Brazil, jiu-jitsu, jiu-jitsu, you know, everything, everything. They love Brazil. America loves Brazil. Yeah.
keep trying to make it. That's what life is about. Never give up, yo. Nunca desiste. Aí deu. Chapa, muito esquisito. Eu pensei que ele ia mandar umas 80 vezes e fazer assim, acertar. Eu falei, ele tem que acertar. Aí ele mandou a linha perfeita, inteirinha. Até o 5-volt pivot fake foi muito control. Muito control. Valeu, valeu. Nossa, pro cara que saiu da cama, pega água aqui, pera aí. Mais leve. Da hora, maninho. De louco. O Greca é persistente, mas paga ser persistente na vida. Valeu. Yes, he's persistent. He's consistent, não, he's persistent. Persistente, paga na vida. Não entendi. Nossa, da hora skate, né? É isso, galera, isso foi mais um Chapa Drive com os monstros gringos, Evandro Gringo, Harry Dumont, duas lendas do skate, o maluco quebraram. Vocês entenderam agora porque os caras são lenda? Satisfação estar aqui com vocês, mano. É nóis, família! Thank you very much, obrigado, I love you. Cala a boca! Podia fazer um Chapa Drive de patinete, né? Olha que legal! Ó, oh, 1987, Ray Barbie. Oh, peraí! Travou! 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 1987, Ray Barbie! Deixa fazer! Aí começa. Vamos dar um salve no Moog primeiro e no Fel para ver onde eles estão. Eles não podem perder essa tomada. Oi? Botei a mão na parede. Fake news. Nossa, foi direto. Caralho! Caralho, que canto rabo está? Pai, ninguém chega. É uma coisa que eu nunca vi, só foi tantos motoqueiros quando eu voltei pro Brasil. Isso, a maneira que eles dirigem no meio dos carros não existe. Talvez existe em outros lugares. Na mas Índia. Aí eu falei, no granizo. Eu não ia entregar essas coisas, eu ia parar. Eu falei, nossa, eu falei no granizo, eu vi os caras dirigindo. Eu falei, nossa, andar de skate na chuva é fácil comparado com isso, nossa. Verdade, mano, aqui é sinistro. Cultura. Os cachorros loucos são pesados.
O Harry vai acertar, né, o G LED aí em Nova York, Brasil. Apresenta nós aí com muito respeito, muita moral. O cara é foda. Mó corre pra chegar aqui. Você subiu pra pior, né? Você tá falando aí em cima, chapa? É fazer uma foto do... E cadê ele? Foi lavar a mão pela quinta vez. Olha a foto, mano. Correu, hein? Aí, ó, só põe como strobeck, melhor aí, ó, só o skate, o pezinho, a mão. Ó os dedos. Aí, ó, ó. Não tava contente. Caralho, não tava contente. Eu sei, meu Deus. Thank you, skateboarding. Pesado, I love you, man. I love you. Eu amo você, skateboarding. Tem um outro, é. Thank you. Obrigado. Duas palavras, thank you. Uma palavra, obrigado. Ó, tem esse também.